Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Major e na live de hoje The Division 2, galera. Primeira vez que eu tô trazendo aqui no YouTube. E galera, é mais ou menos por aí o contexto. Vamos ler o chat aí. Só faz live de Fala Junior Fire. Salve Pacum, com Oliveira. Pacum, eu tô devendo a live de FIFA dele há 10 anos, mas tá difícil sair, né, Pacum? Só vamos, galera. Lembra de deixar o like aí. Galera, o que que acontece? É, não sei se vocês vão conseguir me entender bem. Eu consegui me achar no The Division. É um jogo que tem tudo que eu queria pra poder estar jogando. E eu vou tentar tocar o barco com o The Division. Muitos jogos deram errado, começaram a me agradar. Ou eu não tava satisfeito, ou não tava dando visualização. E no The Division eu acho que eu encontrei o equilíbrio. E vou estar trazendo ele tanto aqui no canal no YouTube, quanto na minha página lá no Face. Falou, galera? Só vamos. E agora eu vou tentar manter a regularidade aí com meus horários de live novamente aqui no YouTube. Que eu tava deixando o YouTube muito de lado, mas agora a gente vai voltar com força total. Vou trazer sim. Vou trazer os câmeras, vou trazer com mais amigos. Um salve pro Acre aí, velho. Meus parceiros lá do Acre lá, só tem gente boa. Área segura a entrada. Vamos lá. Vamos ver o que que. Qual a próxima missão que a gente tem que fazer? Vou ter que liberar uma habilidade ali. Vamos ver, eu tô dois. Vamos ver. Talvez. Vamos ver aqui qual a próxima missão que a gente tem que fazer. Talvez dê pra usar isso. Comando, aqui é. Vai ter que fazer as missões nível 8. Aqui é a Briggs, do American History. Prossiga, Briggs. Eu aprecio seu entusiasmo, agente Brooks. Mas eu acho mesmo que você precisa verificar. Tenho boas news. É, vou desbloquear a habilidade aqui e já vamos para as missões nível 8 aí, galera. Eu aprecio. Pô, tá cheio de shade ali. Olha isso aqui. Vou pegar pra cá e vou pegar isso aí. Vou esperar uma habilidade aqui, coisa rápida. Tá me ouvindo? Só consigo descobrir onde que tá o personagem. Drone. Cadê meu drone? Pô, meu drone eu já tô usando. Tem que pegar shade pra poder desbloquear esse. Lançador químico. Vamos ver o que o vagalume. Precisa de apoio. Só tem gente boa lá. Só parceiro. Que isso, vagalume? Na guiada. Vamos ver a ação aqui dessa habilidade. Que isso, hein? Olha um rapa no cara bonito. Pô, eu sou um cara mais tancão, acho que eu vou curtir o escudo. Vamos bastião. Esse grandão só com a pistola. Vou usar esse menor aqui. Deixa eu ver, é usado, mas aí permite todas as armas principais enquanto ele é usado. Não tem problema não, cara. Vou bloquear esse daqui. É bom. Eita, preciso me livrar desse cheiro. Vamos lá. Vamos dar um fast travel aí. Isso aí. Ih, já mandou nosso Discord aí. Aí sim. Boa, boa, Pacum. Pacum, rapaz. Pacum é um fenômeno. Deixa eu ver, eu vou dar um travel aqui. Vamos ver. Isso tá muito longe. Mando, aqui abri. Mas o Jota vai fazer live de besteira. Como assim só de besteira? Ah, já sei. Você tá querendo. A galera tá doida em live de Free Fire. A galera tá doida comigo. Galera, não fica chateado comigo não, mas não dá pra trazer só Free Fire não. É isso que você quer falar sobre Free Fire ou Juno Fire? Cara, não tem jeito, eu agora tô focado no The Division 2, cara. Meu foco vai ter voltado pra esse pro Hunter. Antes eu tô jogando mais offline, fora de live. Caramba, hein? O cara tá maneiro, hein? Sai por aqui. Galera, lembra de deixar o like, compartilha aí pra minha live aí, dá uma moral. Tô sem meu celular aqui pra poder compartilhar. Aí aqui são aliados. Bora.
Ah, aqui tá tomado de aliado, hein? Gostei. Vamos lá. É, galera, infelizmente eu não vou mentir pra vocês, não. Free Fire, por enquanto, eu não tenho vontade mais de trazer, não. Não adianta eu mentir, eu fazer uma coisa que não vai me agradar, entendeu? E caramba! O cara tocando a gaita aqui! É, fiquei sem vergonha. Tá tocando a gaita aí, né? Vamos lá. É, galera, eu perdi a mão do canal, cara. Porque eu acabei trazendo Free Fire, eu vi que o troço já tinha passado, eu continuei trazendo e aquilo me prejudicou um pouco, entendeu? Rapaz. Curti, vou testar essa AK aqui. Vou testar a bicha pra ver se tá boa mesmo. Tá bonita. E outro ponto cheio de aqui. Lá em cima tem mais dois. Dois. Os federal devem ter limpado no. Fala, Frank Mota, beleza? Franquinho tá sumido, hein? Beleza, guerreiro? Nem me liguei, não tinha visto eles aqui, cara. Quando eu vi, já tava em cima. Tem mais aqui. Droga. Droga, ele correu pra cá. Tem mais um. Cadê? Sabia! Cara, o cara toca mó bem na gatita. Isso aí, Franquinho. Pô, galera, eu tô gostando do Dead Vision, cara. Ele tem um shooter, né? Com elementos de RPG, é muito bom, cara. Eu curto demais, é meu estilo de jogo. Tem uma base avançada. Tá ligado nos loot, muito importante. Vamos lá, galera. Chegando já. Ih, rapaz. Quem gosta de ver uma bela dá uma snipada, então toma. Nossa, errei. Que isso, hein? Que isso, hein, Major Matador? Pô, é muito top, velho. O jogo é todo top. Ah, eu curto. Eu vou ser bem sincero pra vocês mesmo. Eu tô curtindo mesmo. Aí, de novo, ó. Olha o que a gente vai fazer aqui, ó. Que maneiro, ó. Vou surpreender eles agora. Opa! Tem um vivo, eu acho. Como? O cara já ficou tenso vendo o cara indo pra cima. Salve, Titio BR, beleza? Tranquilão, meu brother.
De boaça. Tem nada de bom aqui não. Oi, eu tive aqui e não consegui pegar isso daqui, cara, quando eu vim aqui da outra vez. Top. Que isso, velho? Será que eu pareço tanto assim? Isso é eu ou meu personagem que parece com ele? Vou pegar bastante loot aqui. Aqui deu bom. Ué, que caixa de arma é essa aberta? Eu acho que eu peguei essa caixa de arma ontem. Talvez dê pra usar explosivo. Pra quê? Bora. De tecnologia bala vai no laboratório. Opa, opa, olha isso aqui, olha isso aqui. Faz um tempão que estão tentando entrar. Pega um cover que eu troquei na doideira mesmo. Vai pra casa, vai. Droga. Droga. Beleza. Deu bom. Salve, já disse Claudino, beleza? Pô, mas se eu tirar o óculos eu não enxergo nada, aí castiga. Tem que entrar no prédio, é por aqui eu acho. Não, mano, eu não vim pra essa missão aqui não, vocês estão doidão, mano. Quero entrar só nesse prédio aqui. Eu consigo entrar por aqui? Não dá não. E por onde que eu vou entrar nessa tranqueira lá, ó? Lá tem como. Vamos lá. Galera, lembra de deixar aquele like aí, compartilha a live aí, chama os amigos pra live aí. Quem não conhece The Division 2, fica aqui um tempo com a gente pra conhecer o jogaço. Maravilha. É novo, lançou semana passada, cara, The Division 2. Eu acabei não pegando porque tava jogando muito ontem. Só que depois eu fui observando o jogo nos vídeos. Cara, eu joguei The Division 1, odiei. Por incrível que pareça, eu tô adorando o 2. Geralmente quando a gente não gosta do 1, o 2 a gente não suporta, né? Mas com The Division foi diferente. A história que eu tô, um amigo meu, Renato, ele me chamou a atenção pra esse jogo e eu comprei, né? Falei, vamos ver qual vai dar. E tá dando bom até agora, hein? Tem grande chance de ser o novo man aqui dos meus canais aqui. Tanto aqui no meu canal no YouTube, como no, na página lá do Face. Tem tudo pra virar o jogo principal aqui a ser transmitido nas minhas páginas. O que eu posso fazer aqui perto agora? Essa aqui... Isso. Ah, federal. Bloqueado. Beleza. Ah, não tem mais missão nenhuma aqui. Ah, eu tô em cima de uma. Eu acho que eu vou fazer essa pra limpar esse quadrante aqui. Depois eu desço e pego lá embaixo. Nela. Eu não posso pular dessa altura. Descer aqui, vamos na frente, ele dá pra pegar isso ali. A missão seria por aqui. Controle aliado detectado.
Pô, Titi BR, tenho jogado não, cara. Não tô conseguindo. Ih, bugou aqui. Meu tempo tá muito curto, galera. Então, o pouco tempo que eu tenho, eu tô acabando por jogar os jogos que eu gosto mais, entendeu? Free Fire deu uma enjoada, pra ser sincero pra vocês. Tô reabastecido. Mas galera, não tenho nada contra quem joga não. Já joguei muito, vocês sabem que eu joguei muito Free Fire. Durante muito tempo foi o jogo que me ajudou a começar aí. Eu não, simplesmente eu não tô mais com vontade de jogar, mas eu gosto do Free Fire, entendeu? Não, pra cá não vai. E aquela snipada bonita que vocês gostam de ver? E aquela snipada que eu erro. Eu errei de novo. Vai por mim, esse jogo aqui é brabo, hein? É online. Tem que ver o PVP desse jogo, ainda não tô fazendo, que eu tô no início. Que isso? Não, não errei esse tiro, não, errei. Toma então na cara. Nossa, eu tomei um tiro que eu não vi nem da onde foi. Agente pedindo apoio. O negócio tá brabo, hein? Pô, o jogo é muito bravo. É viciante. Cara, shooter com elementos de RPG, pode ter certeza que eu vou jogar pelo menos 1000 horas esse jogo. Eu só tenho que ficar mais tático aqui no jogo. Esse jogo é um jogo tá. Olha o tiro que eu tomei, ó, de bobeira, ó. Opa! Tem cara nas costas agora. Droga. Nossa, a K é roubada, hein? Toma aí, bonito. Localize o porão. Pô, vocês podem ver aqui, ó, galera. Aqui, ó. É basicamente um shooter com elemento de RPG mesmo. Ó, tem, ó, valor aqui dos itens. Você melhora. Você vai melhorando aqui sua proteção. As armas tem... Pô, muito show, cara. Eu acho que eu tô preferindo pegar isso aqui. Isso daqui tá muito bicho, hein. Tem muitos equipamentos. O jogo é brabo, cara. Nossa, carrei. Vamos lá. É tipo tutorial. Não, isso daqui que eu tô jogando já não é mais tutorial, não.
Ué. Eu achei que era pra descer por ali, não é não? Entendi agora. Acho que eu voltei, eu deixei item pra trás, ó. Não tem como abrir aqui não. Vamos lá, vamos ver se eu descubro como que desce aqui. É assim mesmo. É, só tem um caminho. E a bala vai comer, hein? Tô com a... Isso aí. Seria... Essa arma aqui, olha lá, ó. A M249B. É tipo uma metralhadora do Rambo mesmo. É top. Sem resposta do sistema. Parece que vai precisar religar a energia antes de entrar no laboratório. Deve ter alguma fonte de energia. Vai ter gente nisso aqui. Vê o que consegue achar. Pode ter certeza que isso aqui vai dar muita merda. Pô, as missões são todas diferentes. É muito bacana o jogo, cara. Que jogo lindo. Tá ligado aqui que do nada você toma uma balaça e cai. O jogo é difícil. Vocês veem às vezes eu pegando couve atrás das coisas assim? Se eu não pegar a partir direto pra cima dos inimigos, vocês vão ver que eu vou morrer. Restaurada. Muito bem, agora deve conseguir recuperar a reserva. Lá vem, ó. Falei? Ó. Ó. Ó, aqui, ó. Pô, eu com 72 munição recarregando, isso é uma vergonha. Tem mais inimigos já aqui. Olha quanto, cara. Era HP, senão vai dar ruim. Eu acabei não pegando, eu acho, cubo mágico. Já tô todo tempo sem entrar lá. Ó, lá vem um carrinho, ó. Um carrinho que explode, ó. Aqui, ó. Olha que doideira aqui, ó. Vindo aqui. Se eu não marcar, eu morro. Merda. Só tem mais uma recarga de energia. Vou fazer de uma vez. Olha lá, vai vir ele. Eu vou rushar pra cima dele. De novo, ó. Ah, agora tem um grandão lá, ó. Ó, tá vendo aquele grandão lá? Se eu der mole, ele vai matar. Olha a minha vida, como já tá baixo. Deu prego nele, ó. Tá quase morto, ó. Acho que ele não tá rushando, que de vez em quando ele rusha pra cima do cara. É hoje que tá dando. Ah, pega o código. Nossa. Vou ver depois lá, vou tentar pra pegar.
Oh, primeira vez que eu pego M4 padrão policial. Não tinha visto ainda a arma. Maneiro, maneiro. Nossa, bonito, hein? Pena que não é automático, eu gosto de arma automática. Que isso, um monte de Mais uma reserva de cachorro. tecnologia cheia de recuperada. Traz ela de volta para a base. Aí, acabei a missão. Olha o rapel, que louco. Olha que bravo. Aí, já chegamos, já tá, ó. Já tá à noite, a gente entrou na base de dia, já anoiteceu. Ver se a gente vai dar um fast travel aqui. Ah, eu tenho que pegar esses dois shades aqui embaixo, aqui. Não vai ter jeito, vai ter que descer. Deixa eu ver se entrou alguma coisa aqui que vai. Não é melhor que o meu, não. É arma também, não adianta que eu não vou encontrar uma. Bem difícil. A AK é boa, mas essa daqui é melhor, tem mais munição. Vamos lá. Merda vermelha, aquela brilhando ali, velho. Eu, hein? Finalizador. Tomei até um susto. Pega os códigos no YouTube, o nome do site que a galera tá dando, os cubos é Reward FF. Beleza, eu vou ver lá depois, já disse. Equipamento bonitão, mano. Bravo capacete. Nossa, das costas. Vou botar a cara, quer ver? Acertei. Tá botando a cara ali. Toma então. Pediu, nós damos, né? Pediu bala, nós dá bala. Bora. Pra baixo, embaixo, ué. Aqui eu não tenho como entrar. Então, peraí. Ué, que merda é essa? Tá marcando que é aqui. Achei. Ali é uma caixa de arma. Essa caixa aqui é a caixa de arma. 12, bem forte, 12 até. Vamos pro próximo. Tem outros tipos de recompensa, tipo pacote de Carolina e duas skins de arma. Maneiro, vou entrar lá pegar sim. Que foi? Agora eu vou lá pra baixo. Eu entrei aqui, agora como que eu saio? Olha isso.
Magno. Caraca, os caras eram bravos, hein? O cara aguentou tiro pra caramba, mano. Fiquei até assustado agora. Que isso, essa dog tag eu vou ter que equipar. Olha lá, brabo demais, mano. E o jogo é brabo, você encontra tudo pelo mapa. Roupa, arma, todo tipo de equipamento, óculos, capacete, boné, tem tudo. Beleza, gente. Galera, lembra de deixar aquele like aí e compartilhar a live aí nos WhatsApps, YouTube, nos grupos que vocês tiverem aí do Facebook. Dá aquela moral aí. Porra, tem mais cara aqui. Vem aqui. Entraram na bala, mano. Viram nem da onde que caíram. Nem peguei cover nessa aqui. Foi o Washington, galera, desse jogo tá feito em escala 1x1, cara. Tá perfeito as ruas. Não que eu conheça o Washington, tá, gente? Mas assim, isso daí foi uma coisa que eu pesquisei. E tá perfeito. Quem entende do assunto... Vamos dar de snipada aqui, vamos aproveitar, vamos. Quem é o próximo? Você? Tem mais? Tem mais? Ah, já vi. Que sortudo, velho. Tá deitado aqui na frente. Ele tem visada minha. Pô, dois tiros desses pra quebrar o escudo. Ah, vai deitar no chão, vai morrer, pô. Não deita. Não pode deitar. Walker Game, eu vou dar uma olhada lá. Tá dando pra pular? Não. Opa, passei. É aqui dentro. Atrás do muro aqui. Ah, tá aqui, ó. Atrás do carro. Beleza. Que maravilha. Pegamos bastante recurso, hein? Opa, máscarazinha nova. Engraçado que a máscara não aparece, eu não sei por que que é. Não consigo entender. Eu ainda não posso mexer. Pô, eu queria ficar com a máscara. Isso aí é configuração, cara. Pera aí. Maneiro, hein? Tá bacana. Depois eu vou ver como bota a máscara. Já. Meti kit aqui já. Tô tranquilão de HP. Agora eu vou dar um fast travel. Essa é a localidade que eu tô rodando aqui. Eu já acabei de fazer tudo que eu tinha que fazer nela. Não tem mais nada aqui. De onde veio? Agora lá em cima eu tenho. Eu posso abrir aqui. Eu vou fazer secundárias aqui em cima. Aqui.
Aproveitar que eu tô bem perto aqui. Hello Kitty, é, tô... Obrigado, já disse Claudino. É um canalzinho simples, né? Pequenininho, mas família, gente aqui, família, né? Eu, você, a galera aí. Mas a gente se diverte jogando. Isso que importa, eu não ligo muito pra quantidade, não. Mas pra qualidade. Opa. Lógico que se um dia der pra chegar a 100k aí, a gente vai ficar rindo à toa, né? Mas não creio. Entrega de suprimentos aliada corre de ser interceptado. Estoque lá. Alguns hienas botaram as mãos numa reserva de tecnologia Shade. Eles vão pegar um hotel onde organizam tudo que saqueiam dos civis e facções rivais. Recupera e traz de volta pra Casa Branca. Que merda. Ah, já entrei na área da missão de suprimento já. Caraca, é muito, hein? Detectando presença de mais inimigos. Já pegaram mais, ó. Inimigo se aproximando. Detectando presença de mais inimigos. É rápido, senão eu vou dançar. Ah, morri. Trauma grave detectado. Morri, cresci o olho no loot e morri. Agente sem sinais vitais. Bem feito, cresceu o olho no loot. Bem feito. Eu vou voltar inimigos pra lá. Abrindo uma entrega de suprimentos. Correr muito, não, mas dá tempo de chegar. Inimigos se aproximando. Hoje conseguiram pegar as outras caixas. Todas as caixas vazias. Vacilei, hein? Suprimentos entregues com êxito. Falei a missão, galera. Vou abrir um. Filha da mãe. Nossa! Droga. Onde ele está indo? Um chapa saindo de mim, eu tô morto. Filha da mãe, roubaram meu suprimento. Safado. Que raiva, mano. Porra, era só loot bom, galera. Tá vendo onde tá marcado ali? Ó, só loot bom. Onde veio tudo isso? Tentar pegar lá. Não posso dar mole agora, hein? Vou te matar! Posso deixar eles mexer. Detectando presença de mais inimigos. Se aproximando. Não vai fugir daí. Suprimentos adquiridos. Tem que pegar todos. Detectando presença de mais inimigos. Morri. Dei mole também, né? Mais inimigos.
Tem aqui embaixo aqui. Posso dar uma olhada, tem que ter. Suprimentos adquiridos. Aqui. Tem mais. Olha lá, chegou um, vai me meter bala. Suprimentos adquiridos. Todas as caixas vazias. Suprimentos entregues. Não consigo atacar. Vou mudar de posição. Não é possível. Que mira é essa? Vai se enterrar a gente. Pô, que isso, mano? A mira não encaixou de jeito nenhum. Acontece sim até hoje pra você pegar o cubo, senão você pode pegar depois. Não pode. Ah, beleza. JC. É mais fácil eu te chamar de JC mesmo. Que já disse Claudino, é meio difícil. Não que seu nome seja feio, nada disso. Não é isso que eu tô falando aqui. Tô falando que sabe, né? Difícil, né? Nome diferente. Alô, JC. Vamos lá. Bora. Vou tá aparecendo lá embaixo. Caramba. Galera, eu mudei meu esquema aqui. Eu tava fazendo primeiro as missões principais do nível e depois secundária. Agora eu faço todas as secundárias do nível. Depois pulo pra principal daquele nível. E assim sucessivamente. Até... Vamos ver quanto tempo a gente vai levar pra acabar o The Division. Os hienas têm uma reserva de tecnologia Shade naquele hotel. Recupera ela. É isso mesmo que eu tô precisando. Merda. Que porra é essa com o escudo aqui? Primeira vez que eu vejo isso. A perna dele tá ficando exposta, então vamos aproveitar a perna, né? Não dá mole não. Tá usando preciso? Ah, aqui no jogo, aqui só existe preciso, não tem auxílio de mira não. Esses jogos assim é tudo manual. Que merda é essa? A reserva tem um localizador embutido. Eu tô captando um sinal. Parece que tá aí, abaixo de você. Vamos lá. Opa! Pô, a maquinazinha de refrigerante, né? Quem vai deixar passar? De tecnologia cheia de Thaí. Vamos dar um head já naquele babaca lá. Nossa, que flick! Ah, esse eu errei, né? Vários inimigos chegando. Já zerei Black várias vezes.
É um jeito de subir rápido que embaixo vai dar merda pra mim. Tá subindo. Nossa, escutei, mas não deu tempo. Tá ligado com as costas aqui. Ah, não! Um vai atirar das costas e um da frente. Chegando mais. Olha o tiro nas costas. Tá ligado, hein? Black é top, pô. Black é uma lenda dos games, pô. Até hoje a galera espera pro Black 2. Mas nunca saiu nas novas gerações. A saída é logo à frente. Hora de sair. Tem loot nenhum. Ah. Tá reabastecida, né? É bom. Dá um rapelzinho. Nunca serei. Não, essa bala é minha. Que é isso? Que é isso? Eu não erro esse flick. Curar a vida aqui. Ah, me ferrei. Difícil, hein? Pô, aí sacanagem. Vou perder um jogo daqueles, deixa o cara triste mesmo. O que que tem aqui em cima? É, com o tempo é normal o desgaste também, né? Ficar ligado no cenário, não deixar a loot pra trás. Aí. Bom trabalho. Leva a reserva de tecnologia Shade pro intendente quando puder. Melhor Boa. Aproveitar ela de alguma forma. Pô, passei de nível. Passei de nível, quer dizer que eu posso abrir mais uma caixa. Eu posso abrir mais uma caixa, vai vir item novo. Bom, isso é importante. Que isso. Vamos ver isso daí, que bagaço é isso aí. Ah, mas não é melhor que o meu, velho. O pudim azul aqui tá top. Mochila tem 2,9, não é melhor que a minha. Ah, que arma é essa, meu Deus.
Testar, galera? Nunca usei, não. Eu ainda não tenho os perks da arma. Posso botar só a mira, mas as outras coisas eu não liberei ainda. Eu liberei isso daqui. Vou botar uma mira nessa arma. Não... Testar um carinha arma nova. Algo é bom, mas não tem pouca munição, cara. Dá menos dano que ela também. Bora. E o que que eu tenho por aqui ainda pra fazer? Rapaz. Pera aí, lá pra cima tá cheio das missões. Pra cá. Mandar suprimentos aqui pra ganhar. Também não tem quase nada. A gente, obrigado. Não conseguiríamos fazer isso sem você. Ele tá dominado pela gente. Abra de sésamo. Que porra é essa? Porta idiota. Abre, merda do caralho. Essas duas aqui eu preciso fazer, hein. Fortaleza só leva 26. Sim. Abra de sésamo. Peraí, trato com... Abra de sésamo. Parece que o Vikram Malik quer nos retribuir por ter sido resgatado. Ele concordou em ajudar a encontrar novas baterias pro teatro. Vambora. Opa. Encadeado tem coisa boa. Transmissão inimiga detectada. Engraçado, só tá vindo item pior do que eu tenho. Estranho. Não sei, galera, se eu tô usando a fórmula certa de fazer missão, não. Eu tô seguindo um padrão que eu desenvolvi. O Vikram Malik quer nos ajudar a arrumar novas baterias. Pedimos pra ele te encontrar do lado de dentro da loja da Odia. Sai, todo mundo! Gente, fiz umas pesquisas sobre o Malik. A Odia demitiu ele alguns dias antes da epidemia. Vamos ficar esperto com ele. É, eu tô na merda que eu vim pra essa missão aqui. Não tem... Nossa. A loja da Odia. É por aqui, não é? Quadrante, mas como... Ah, deve ser... Será que dá pra pular aqui? Não, não dá. Deve ser por baixo. Agente, aqui é Vikram Malik. Passe pelo átrio e me encontre lá embaixo. O porão embaixo dessa loja tem os pacotes de baterias de que você precisa. Assim, por que eu acho que a gente tá sendo traído? Em Washington, que ainda se conecta à rede da Odia. Preciso acessar os dados daquele computador. Me leva até lá e as baterias são suas. Pra mim que esse safado tá de traição com nós. Você deixou o cara falando sozinho, mano. Quem, cara? Não deixei não, mano. Isso. 50 polegadas lá, 3D Full HD. Vai dar muita merda isso aqui, assim. Espera só pra vocês verem. Achei essa bosta. Meu cartão não funciona mais. Mas acho que você consegue contornar a trava. Ele vai tentar me dar uma pernada, aí nós vamos matar ele, entendeu? Que isso, mano? Tô muito bravo de camiseta aí. Caraca, hein?
Bravíssimo. Ruim mesmo, hein? Os pacotes de bateria estão no porão abaixo de nós. Desce lá agora e nós dois vamos conseguir o que viemos pegar. Ele vai me trancar lá agora. Mas não tem jeito, né? Tem que ir pra armadilha mesmo, sabendo que é armadilha. Quer apostar que vai dar merda? Agora que eu meter a mão nisso daqui vai dar um merdeiro. Droga, parece que eu acionei o alarme. Agora todos os hienas da área provavelmente devem estar a caminho pra mim. Jumento. Aquele desgraçado do Malik traiu a gente. Pelo menos você conseguiu algumas baterias. Só que não vai ser nada fácil sair daí. Caramba, aquela arma rambla é melhor que essa. Vai pro andar de cima, gente. A fuga ainda não acabou. Vai dar ruim, não. Pô, viu? Igual sua TV, então, aquela ali, mano. Opa! Que isso, mano? Nas costas! O cara me deu uma pernada, velho. Ai, que merda. Que bosta, hein?
Pô, vou fazer um negócio no meio da trocação mesmo. Cadê a arma? Cadê a arma? Dá não, velho. Dá pra ter, tem que ter muita munição nessas armas de essa. Tem que ser a Rambo mesmo. Pula, mano. Se joga, mano. Corre pra caramba. Boa, rotaciona no mapa. Boa, boa, boa. Aí, se ele caiu, melhor ainda pra mim. Se ele conseguir resistir aí, eu ia ficar assustado. Opa! Merda! Como que eu não percebi, não escutei, velho? Movimentação. Difícil, hein? Escada, tá subindo aqui, ó. Dá pra escutar claramente. Não tem como não ter escutado aquele cara. Ali. O negócio foi brabo aqui agora, hein, galera. Pô. Sem sinal do Malik daqui de cima. Ele deve ter fugido por outro lugar. Merda. Eu não sei o que ele estava tentando esconder, mas estava disposto a te matar para manter o segredo. Mas você sobreviveu e conseguiu um dos pacotes de baterias. Vamos mandar uma equipe para pegar o resto. Peraí, trato com quem? Nitrato de amônia. Adubo. Tem hortas no terraço de um complexo de apartamentos. O teatro poderia usá-las. Lá embaixo tem, ó. Só que não dá tempo de chegar lá. Reforça a segurança da área. Não dá, hein? Eu for pra cá em Fast Travel, vem pra cá, dá certinho. Depois eu subo. É, vamos fazer aquela. Pegar aquele pacote lá embaixo, que aquilo é muito bom. Valeu, JC. Até a próxima live aí. Valeu, meu irmão. Valeu pela presença aí. Hoje à noite tem, galera. Vou tentar trazer hoje à noite porque tá achado ficar enrolado mais pra frente. Nenhuma viva por aqui. Sou uma grande fã da Division. Nossa, aqui tá caindo sempre suplementos. Rápido que não pode deixar eles pegar isso não. Talvez um dia eu possa lutar ao seu lado. Vamos sair na capa do jornal. Inimigo se aproximando. Detectando presença de mais inimigos.
Acabou. Inimigos abrindo uma entrega de suprimentos. Ah, velho. Já era. Eles vão abrir. Aí quebrou. Vou ver se trago sim, JC. Mas não vai dar tempo, não. Eles vão abrir. Não sei como tinha gente que trabalhava só com isso. Que tédio da porra. É difícil conseguir ali o suprimento. Nessa altura já deve ter aberto todos os suplementos já. Matei todos eles. Inimigos abrindo uma entrega de suplementos. Suprimentos adquiridos. Inimigo se aproximando. Quem tá vindo ali? Difícil, hein? Inimigo se aproximando. Toma granada. Isso, hein? Tem drop dentro, só que tá. Olha, olha a dificuldade que eu tô pra chegar perto do drop. Agora é minha chance de abrir. Não sei se vai dar tempo, não, hein? Pô, essa última aqui eles pegaram. Tá bom. Todas as caixas vazias. Suprimentos entregues com êxito. Ah, é nosso, cara. Atirando o cara nosso. Olha que doideira. Pô, vacilei. Pior que eu não peguei nada de bom, eu acho. Esse sniper é melhor que o Kutano. Vamos ver. Ué, tem mais. Opa, já equipando. Só que, cara, eu não tô achando arma melhor que essa. Com 30 balas só é pouco, tem que parar pra recarregar, é uma merda. Sozinho jogando solo é difícil. Peraí, eu trago com quem? Eu vou fazer essa missão secundária ali. Dá um fast travelzinho lá que vai ser mais rápido. Que joguinho top, cara. Ó, tô curtindo muito The Division 2. Não esperava. É o único que eu não fiquei hypado. Fiquei hypado pelo Hunter, fiquei hypado por vários jogos. Não esperava isso desse jogo e acabou me surpreendendo, hein? Vale a dica. Nunca nem subestime, nem superestime um jogo. Você pode se arrepender. Tem hortas no terraço de um complexo de apartamentos.
O teatro poderia usá-las para produzir alimentos. Elimine os hienas dali e reforce a segurança da área. Sou a lenda, sei que horas. Hã? Não entendi. Não acredito que é esse tiro. Tô lá nosso time entrando varrendo os caras. Nossa, que tiro. Ei, rapaz, meu time tá dominando aí a cidade aí, ó, a divisa aí. Olha os caras voltando com comida, é tudo um certinho. É um prazer te receber aqui. Isso vai ser maravilhoso. Pô, JC, hoje, se der tudo certo, se eu não tiver nenhum imprevisto lá no meu trabalho, eu vou conseguir fazer uma de 8h30 até umas 10. Mas eu não vou garantir, eu nunca garanto as lives da noite mais porque eu tô super enrolado. Ué, que é isso aqui? Peraí, trato com quem? Que isso? Não esperava essas bostas aqui, dá de cara com essas bostas aqui, não. Eu vou quebrar a tua cara! Vai sim. Que merda é essa? Engraçado que tá marcado no mapa, cara. Será que alguma coisa tem ali em cima? Não entendi o que é isso aqui não, galera. Pô, sou do Rio, Rio de Janeiro. Nova Friburgo, Rio de Janeiro, galera. Eco detectado. Aí um eco. Como é que você ainda tá respirando? Odessa Sawyer, mas que surpresa! Minha mãe sempre disse que eu era como uma barata. Acho que ela queria dizer que eu sou resistente. Duvido. Quem são seus amigos? Muito loot, hein? Tem um eco ali, então. Vai dar pra subir aqui. É, vamos ver se a gente consegue subir isso tudo aqui. Caraca, o cara sobe isso aqui como tá brincando. Vambora pra missão. Ali era um eco. Ok, agora bota os hienas pra correr e protege as hortas no terraço. Deixa com nós, bala é com nós mesmo. Sei na hora que chegou perto. Grande merda, vai morrer do mesmo jeito. Já quebrei o capacete. Nossa, errei esse tiro, não é possível. Estou vendo atividade. Pô, às vezes eu fico bolado com os tiros que eu erro nesse jogo, velho. Não é tiro que eu tô acostumado a errar. Muito bem, agente. Agora sobe até o telhado e continua varrendo tudo por lá.
Será que o caminho pra ter a raça é aqui? Não sei, mas aqui tem loot. Não, não é por aqui não. É pra lá. Pô, liberou alguma coisa no coldre. Eu peguei um coldre. Nossa, quanto coldre, cara. Essa aqui vendeu um bocadinho. É, não tem nenhuma modificação disponível não. Bora. Abastece aí que é sempre importante. Será que ele achou mesmo que eu ia deixar ele subir? Acho que não, né? Merda é essa, mano? Eu não vou levar a culpa por essa merda toda. Peraí, qual é? Me responde. Peraí. Que merda é essa? Tem ninguém ali não. Boa. Eu tô sentindo que é pra mim pular aqui. Filha da mãe, andou na hora. Porra! Ah, não vou errar esse tiro, não. Que isso, mano. A gente precisa de apoio. Merda! Droga! A gente quer brincar de sniper? Toma. Eu acho que vocês brincaram de sniper com o cara errado. Não tenho certeza. Nossa, joguei muito mal, cara. Embora tive a visão diferente ali do... Nossa, bolinha, bolinha. É o futebol, o futebol. Partiu, partiu. Dominou. Vai, Gaúcho. Vai, Ronaldinho. Ó a bica. Que isso. Suave. Porra. Ah, que aí começa a contar o tempo de novo. Eu não posso esquecer de destruir o drone assim que acabar uma ação, galera. É isso que eu tô dando mole. Eu tô pegando o jeito do jogo ainda. Deve ser aqui que a maioria dos hienas estão se tocando. Vá para o lado certo do complexo e libere a área.
droga. Beleza. Tem mais? Pode ir pelas costas, tem que estar ligado. Opa, aquele lá eu tenho que derrubar. E o recolhe, segura. Já vi onde tá. Tem um vindo costas. Quero um colete melhor. Já tinha escutado. Já tinha escutado, gente. Eu dei mole porque eu tive que trocar com o cara ali. Cadê o outro? Beleza, já vi onde tá. Que isso, hein? A visão tá apurada. Agora vamos pro rush. Pô, mas vamos luteando também, porque tem muito loot aí. Opa! Tô vendo. Olha a snipada, hein? Vai botar a cara, hein? Um, dois, três. Não precisa nem levantar. Aqui não ficou nada, não. Tô avasso, tá suave. Não acertei esse tiro. Ih, o que que tá acontecendo? Nossa, dentro da minha boca o tiro. Pega um cover mais atrasado aqui. Vamos usar o cenário na sua mão, pera aí. É burro mesmo. Opa, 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 deu muito ruim. Droga, volta, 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 volta
deu muita merda aqui agora. Vem. Droga. Droga! Tem muita merda aqui agora pra mim. Vacilei, galera, vacilei. Precisava disso não. Podia ter recuado mais um pouco. Movimentação no prédio ao leste. Vai até lá. Vamos acabar com isso. Acho que é acostumado. Vacilei agora, galera. Curva. Opa, melhor caminho. Escudo aqui, né? Eu esqueço de usar as habilidades. Eu vou só no tiro. Tem que lembrar que esse jogo tem que usar tudo. Tudo que o jogo te proporciona, você tem que usar. Não tem jeito. Eu morri aqui. Olha lá, ó. Pô, tiro que eu tô acostumado a dar, eu tô errando, cara. Ó. Pô, pelo amor de Deus. Viu? Talvez seja bom pro teatro. Ó, tá lá atrás, ó. Nossa, errei. Pô, galera, foi mal mesmo. Eu tô errando muito tiro. Bota a cara. Vou ruxar nele. Nossa, me quebrou ainda. Errou muito. Merda. Ah, já morreu. Não perdi tempo disso, não. Ótimo. O complexo de apartamentos é nosso. Essas hortas podem fornecer ao teatro uma fonte constante de alimentos e água. Com certeza a Odessa vai gostar. Já sabia que ela ia... Chave de reserva de vestuário. Opa, M60. Pô, que é isso? Essa aqui ainda é melhor, e nível... menos tempo de recarga, mais precisão, um pouco menos de dano, mas em 100 balas fez muita diferença. Vamos lá, vamos abrir aqui, ver o que vai vir de bom aí de loot. Podre, M1A.
Tá essa. Dei-me uma. Ué. Não entendi nada agora. É top também. Acabei de ver a arma aqui. Ah, ué, M44 que dropou. Ah, não. Ah, é sim, só que essa daqui é que eu tô usando. É, não consegui compreender não, galera, o que aconteceu não. O cara tá ch... Reserva de chave. Ah, posso abrir, ó. Vamos abrir aqui, ó. Vamos abrir umas caixinhas aqui. Nossa, feio pra cacete. Que isso? Tem troço bom, cara. Aê, agora vem. Ah, agora vem sinistro. É um bugadão, ó, lá no... Vou usar aquele óculos lá mesmo. A arma ficou no chão porque não tem mais espaço pra carregar, gente. Vou quebrar a arma de nível mais... Poder levar. Sim. Olha, tudo nosso isso aqui. Vou dar um fast travelzinho, acabamos a missão, não tem mais nada pra ser feito aqui, tem um crashzinho aqui. Agora, recebendo tá. Pedido de apoio. É, vamos lá pra base lá. Aqui não tem mais nada pra fazer não. Agora galera, a live da noite, se eu conseguir trazer live hoje à noite, eu já vou começar essa live fazendo essa missão aqui, ó. É a última missão do nível 8, que a partir daqui vão ser missões de nível 10. Boas notícias, Jeff. Ah. Estou dando uma reserva de... Aí, tem muitas missões já, mas tudo em nível alto. Eu aprecio seu entusiasmo. A área parece estar em boas condições. Mas que bosta! Eu aprecio seu pessoal pretende... Essas três aqui, ó, que eu vou fazer, ó. Liberar esse esconderijo. Vamos virar o carinha. Isso aí. Galera, então a gente vai ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui na live. Valeu, falou, fui!